Oi? Aí. Uma pessoa que é diligente. Person que ela é that is vencedora, diligent, que ela é that is an overcomer, ágil, até o andar dela é diferente, entendeu? Fast, é ou não é? Even por his exemplo, walk is different. Até outro lado. I'm gonna walk from here to that other side. Eu tô expressando o quê? What am I expressing? Agora, por outro lado. And now, on the other hand. Vocês sentiram isso aí? Did you see that? Why am I saying that? I was in an event where it was about this much crowd as we have here. The chairs wasn't stuck. And one that was giving that lecture gave this example. And said that people that succeed, they are agile, as Joseph, they would be able to empty all this auditorium and pile all the chairs in 30 seconds. So, gather all your things, and I'm gonna time it. And he said, start. And 2,000 people, in 28 seconds, they emptied all the auditorium, and it was clean and ready to do the next exercise. Are you capable of doing that? So what are we going to do now? There is a reward for that. Oh, they don't want the reward. Miguel, I think there is a delay between what I'm saying and their listening to it. Each one has its time, so we're gonna reward this. Okay. Opa, peraí, vamos voltar. Olha só. Whoa, let's go back a little. Alguns assovios. I heard some whistles. Há 4 anos atrás, 4 years ago, nós combinamos algo aqui nesse auditório. We arranged something here in this auditorium that this expression of the whistle, it is very good for a football stadium. But here, in this holy environment, our expression is to, if you are excited, you want to whistle, you're going to raise up your hand and say, glory to God. Glory to God. Great. So, when I put in the screen the rooms for the reward, Wait, silence in the auditorium. Você lê o seu quarto, when you read você the number of your room, you fastly, vai andar e subir as an overcomer, you're going to come up here on the stage. Entenderam? Então, it is fast. Do you understand it? Tira o material do colo, porque nós so, vamos take everything out of your lap, and we're going to open here in the screen the list of the overcomers. Okay? So this need to be então, fast. So let's go. De olho no telão. Looking at the screen. We're going to reward the winners. Gente, olha só. Antes look. Ali, precisa ser rápido, por quê? Senão why does it need to be fast? E a cereja do bolo vai estar no final. We're gonna spend all this time aguardem. In the reward and the então, in the final piece, the most important will be at the end. Bloco D, 104, so block 107. D, 104 Rápido. And 104 and 107. Okay. Todas vão subir por aqui, ó, pela minha esquerda. All aqui, come ó. From here aqui, on my left. On my left. Sem correr, é andando rápido. It is not running. Sem it is walking correr, fast. Rápido. Walking fast, Bloco but not e, running. 107. Block E 107.
Building F, 101, 102, 103, and 212. Building G, 101, 106, 104, 108, 211, 105, 102, 112, 201, 205, 206, 208, 209, and 210. Building age, 101 and 107. Building Y, 102, 108, 109, and 112. Building J, 102, 108, 202, 203, and 205. Building K, 109, 108, Meninas, okay. Girls, meninas, meninas, girls, meninas, girls, all of you are going to go down there and take a picture. Some girls are going down there to take the picture. Tem retorno aqui? Melhor retorno aqui do palco. Meninas, é o seguinte. Girls. Essa parte aqui está sendo convidada para descer. This part here is being invited to go down there and take the picture, okay? Então, so that all of you can appear on the picture. Para sair na foto oficial. In this official picture. Vamos ver. As meninas da frente precisam abaixar aqui agora. Abaixar. As meninas da frente vão abaixar para a foto oficial. As the da girls frente. Here gonna abaixa isso. Kneel so that the Mais others can appear in the descer. Photo. So another part needs to go down. Já desceu? Se ela abaixar, ela some. Meu Deus. Que é isso? Ok. Vamos lá. So let's go. Mostrando. All showing their certificates. Mostrando o certificado para a foto oficial. Showing the certificate for the official photo. Foto oficial. The official picture. Tirado, meninas, grande abraço. Okay, so girls, a big hug. Jesus is the Lord. Podemos voltar rapidamente no passo do vencedor. So you can go back now as you meninas, came here very fast.
Okay. No passo do vencedor, hein? And the winner's pace. Meninas do passo do vencedor, vamos lá, rápido. Girls at the winner's pace. As let's meninas go. Que ganharam o certificado, the por girls favor, that won the certificate, please raise them up. Ótimo, ótimo. Meninos agora. Great, great. Now the boys. Vencedor. At the winner's space, vamos lá, the boys' bedrooms, bloco Ribeirão, 102. Building Ribeirão, 102, 105. Próximo. Now, Maringá, 102, 206, and 207. Próximo. The next one. Belo Horizonte, 102, 104, 108, 202, and 206. Building of Auriflama, 102. Bloco Nordeste, 104. Building Nordeste, 104. Uberaba, 101. Uberaba, 101. Vila Velha, 102, 106, and 206. Agora, and now, meninos, boys. Os próximos quartos já fica aqui embaixo, tá? Segura lá, Rafael. Os próximos aqui embaixo. The next one's down here. Okay, meninos, now, boys, cima, foto, look the, up there for the picture. Opa, voltou. Opa, peraí, bloco Ribeirão Preto, 102, 101, 105, Ribeirão 107. Preto, 102, 101, okay. 105, and 107. The official picture now.
Lucas Macedo de Goiânia, Lucas Macedo de Goiânia, seu crachá está aqui, é sua identidade, meu filho. Meninos, o passo do vencedor aí, ó, por favor, rápido. Meninos, levantem o certificado. The boys, raise up your certificates. And now, agora, nós vamos convidar aqui para cima. We're gonna invite up here. Toda conferência nós passamos desafio. Every conference we pass a challenge for you. E o número de vencedores está and the number aumentando. Of winners is olha increasing. Só, na conferência passada. Past conference, the writing of the book of John, 60 people brought their books. Muito bom, vai. Say like this, very good. E aí, and then, encorajamento. It gave us encouragement. Nessa conferência agora, so in this conference, eu não vou falar o número de pessoas, I'm not going to say the cidades, number of people. I'm going to say cidades. The number of cities. It was 50 cities. Mais de 160 pessoas more than 160 people brought their books. Agora fala assim, and now, eu tô dentro. Say like this, the next one, I'm in. De novo, na próxima, eu tô dentro. And the next one, I'm in. Então, vamos lá. And so let's go. At the winner's space, you're going to see your name and your city. Pode vir, tá okay? And you can come up here. Vamos lá? Ribeirão Preto. From Ribeirão Preto. Vieira, Josué Vieira, Israel da Cruz, Gabriela Furlaneto, Maria Eduarda Barbosa e Maria Carolina Consoni. No passo do vencedor. At the winner's space. Varginha, Larissa Brito, Rebeca Albuquerque. Peraí, volta ali, presidente prudente. André Souza Barbosa. Serrana, Vitória, from Serrana, Carolina. Sumaré, from Sumaré, João Bolevade, from João Bolevade, Giovana Ferreira, Mirelle Lima. Poços de, from Poços de Caldas, Esther Utz. Itaguará, Pedro Henrique, Ana Beatriz Ribeiro. From Itaguara. Sete Lagoas. From Sete Lagoas. Mateus Felipe Alves. Brasília. From Brasília. Davi, Júlia Santos, Vitória de Freitas. E Sobradinho. From Sobradinho. Estevão Moraes. Emanuela de Oliveira, Elisa Miranda, Júlia Limeira. Anápolis. From Anápolis. Juiz de Fora. From Juiz de Fora. Ana Carolina Sena. Lucas. Gama, from Gama, Jeane de Moraes, Ana Beatriz, Gabriele de Moraes, Damaris Ferreira, Goiana, from Goiana, Laísa Ferreira, Letícia
From Campo Grande. From Niterói. Daniel Machado. Cristian Machado. Batatais. From Batatais. Guaíra. From Guaíra. Conselheiro Lafayette. From Conselheiro Lafayette. From Coimbra. From Susanopolis. Caxias do Sul. From Caxias do Sul. From Franca. Nassa Gomes. Jundiaí. From Jundiaí. Júlia Sparapone, Caroline Sparapone, Joyce Vieira, Gabriel Santana e Luana. Bauru, Raíssa. From Bauru. Meneghetti. Avança, meu filho. Isso. Santa Maria. From Santa Maria. Veras. Lúcia Vasconcelos e Luísa Vasconcelos. Patrocínio. From Patrocínio. Ana Luísa Melo. Itaúna. From Itaúna. Gustavo, Emily, Franciele, Sara, Gesto, Denise, Jordânia, Elisa e Ana Paula. São Carlos. From São Carlos. E Gabriel. Bragança from Paulista. Bragança Paulista. From Rafard. Chaves Viana. Barretos, Larissa. From Barretos. Auriflama. From Auriflama. Beatriz. Limeira. From Limeira. Rosilene e Jonatas. São Pedro. From São Pedro da Aldeia. From Piracicaba. Marcos, Ana, Laís. Piracicaba. Kate, Camila, Mari e Débora. Contagem. From Contagem. Esther, Arthur, Davi, Thiago e Kênia. From Governador Valadares. Tiná, Débora e Rômulo. Maringá. From Maringá. Samuel Santana. Uberlândia. From Uberlândia. Ana Beatriz e Ana Júlia. Ouro Preto. From Ouro Preto. Joyce Silva. Melhorou. Melhorou. Paraguai. From Paraguai. Stephanie. Do Paraguai, Stephanie. Santana do From Livramento. Santana do Livramento. Ruth Abigail. Muito bem. Campinas. From Campinas. Davi. Auriflama.
from Audi Flama. From Hortolândia. From Uberaba. Isabela, Loane e Débora. From Belo Horizonte. Carolina Monferrari. Campo Grande. From Campo Grande. E Samuel. Curitiba. From Curitiba. Davi, Larissa, Eloísa, Isaac, Manuela, Georgia, Stephanie, Alice. Porto Alegre. From Porto Alegre. Carmo. Luiz. From Carmo. From Poá. There is someone from Poá, but he didn't give his name, so come up here, from Londrina. From Foz do Iguaçu. From São Paulo. Vitória, Luísa, Leonardo, Nathalie, Aline, Matheus e Esther. Ana Beatriz, João Vitor, Dominique, Pedro, Laís, Letícia e Sofia. Bem. Oh, pode distribuir um pouco mais aqui, ó. Tem oh, muita gente okay, aqui. Can come mais pro meio, from, mais para esse lado. You can come here. Okay. Muito bem. Então, atenção, atenção. So, here, todos, pay attention. Todos vocês que estão aqui, all of you são are os que here, durante esses últimos you seis meses, those who, in the vocês months, concluíram you a transcrição do livro de Provérbios, your e aí vocês trouxeram as cópias para aqui, vocês estão de parabéns. And you are, and we congratulate you. Que as palavras que vocês that the words that you wrote possam não só ter ficado gravadas no caderno, can be not only recorded on the books, but also mentes, in your minds nos seus corações. And in your hearts. Amém? E nós esperamos and we hope que da próxima vez, that the next time, da última vez, da the last vez time, the first time isso, that we did that, nós tínhamos mais ou menos 60 jovens que we had almost 60 young ones that wrote. But this time, we have 167 that wrote the book of Proverbs. Já aumentou quase 3 vezes o número. It almost, nós queremos também fazer uma homenagem especial. It was almost 3 times the previous number. Há três pessoas que também transcreveram. So we would like to fora da faixa etária. We would like to congratulate three that wrote, but they are Machado, ele está aqui? Kind of out of anos? Age. They are here. Nove. Kevin Machado, he is 9 years old. Gente, 9 anos. He's 9 years old and he did transcription. Also, Sister Mel Pavanelli. Nove aninhos de idade também. She's 9 years old. Aê. Okay. Como é seu nome? Mel. What's your name? Mel. How old are you? E você transcreveu todo o livro de Provérbios? And you wrote the whole book of Proverbs. Quanto tempo você demorou para yes. How long did you take? Did you take to do it? Preguiça, I think não, que você 5 não months. Transcrever? Wasn't you tired to do that? E o que você fazia didn't you get preguiça, lazy?
And what did you do when this laziness came? I would call on the name of the Lord. Kevin, e você? Quanto tempo demorou para você transcrever? And how long did it take for you to do it? 7 meses? 7 months? Whoa. E quanto você está em que ano na escola? And which year are you tá in quarto school? Ano? In fourth grade. E quanto você fazia por dia? Uma and how por much dia, did you um do capítulo, como você fazia? A day? Capítulo one chapter. Dia? One chapter a e day. Difícil, às vezes não dava was it difficult? Fazer, dava vontade. Oh, you were fazer. Willing to do that. Oh, okay. Muito bem. E agora, and now, outro extremo, at the other extreme, os dois aqui, no meio, the two here, bem. The young isso, ones, and now, e agora, num outro extremo at da the idade, other end, um irmão a que brother viu os that saw falou, the young ones doing it, and he said, I also want to do that. Luis it's our brother, Manuel. Luis Manuel. Let's open space for him to come here. Let us make room for him to come here. Vamos colocar um pouquinho para trás aqui para ele passar. So let's go a little back, so to the back, so he can come here. Okay. Oh, perdão. Tá bom. E aqui o nosso irmão Luis and Manuel. Here, our brother. Quantos anos Luis o Manuel? Tem, Luis? How old are you? 92. Mr. Lewis. 92. He's 92 years old. Parabéns, Luis. Que as palavras de Deus continuem congratulations, morando no seu coração. Brother Luis, that is the words of the Lord amém. Can nós vamos entregar, keep be kept in your heart. Tânia, nossa irmã Tânia, our ela sister vai Tânia, she's going to hand to you our certificate of the conclusion parabéns. Of the book of Proverbs. Okay, so now let's go down. Podemos voltar, podemos voltar. Agora. Now you can go back to your seats. Tá bom. Tá. Peraí, a foto vai ter a foto ou não? Já teve? Okay, já foi feita a foto, já foi feita a foto. We already took the picture, right? Ah, tá bom. Então. Parabéns. Okay, levanta para as câmeras. Todo mundo so raise up your certificates for the cameras. Parabéns a vocês. Congratulations. Amém. Agora voltando, cantando. Now going a Bíblia back to your places palavra, and de singing. Amém? The Bible is vamos the voltar para os nossos lugares, speaking cantando, of the Lord. A Bíblia of God. É o falar de Deus. Salvação, a palavra, vida, espírito é.
Okay, you may stand up. We took some pictures de algumas capas que nos chamaram bastante atenção do pessoal que fez a transcrição. From the guys who did the transcription, so we'll show you the pictures. Algumas fotos que vocês estão vendo ali da mostragem. Transcrição do livro de Provérbios. The transcription of the book of Proverbs. Olha esse aí. Volta, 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 volta. Esse aí acendia a luzinha, gente. Para, para. Esse aqui, volta, volta. A transcrição em alemão. Olha que lindo. Precioso. Uau! Uau! Olha esse, gente. Em formato de pergaminhos. Maravilhoso. Aleluia! Senhor Jesus. Lord Jesus. Mãos, eu estou muito alegre. Hey, I'm so happy. Você também está muito alegre? Are you happy? Gostei do grito aqui, ó. Mas também agora, dando continuidade ao nosso momento especial. Our special moment. Que tal ainda nós nos derramarmos mais um pouco para o Senhor? A bit more to the Lord. Daqui a pouco a gente sobe de novo. So in a few moments we'll go up again. Mas ainda nós temos um sentimento. The top of the mountain, but we still have a feeling. Um sentimento de valorizar. A feeling to give value. E exaltar. And to exalt. Tudo que o Senhor fez. Everything the Lord has done. Por nós. And everything He is for us. Então vou pedir para vocês ficarem de pé. I'd like to ask you to stand up. Pode projetar a letra do hino aqui, por gentileza. And we will sing a song. A gente cantou esse hino. When we sang the song, nós estávamos desfrutando do primeiro tema. We were enjoying the first das subject. Músicas que a gente estava cantando, do Deus me ama. Which is loves me. E eu falei assim, que and amor I de said, Deus the love of God é incondicional. Is unconditional. Que o amor de Deus the love é incondicional. Of God is unconditional. A despeito do que possa acontecer, regarding a despeito do que você está fazendo, regarding a despeito do que estamos passando, everyone, is going o amor de Deus é incondicional. The love of God is unconditional. Então ainda quero convidar vocês so still a se animarem diante do Senhor com essa música. With this song. Mas eu creio but que o sentimento dessa música pode ser um sentimento de louvor, the song is a feeling of um sentimento de adoração. It's a feeling to adore. Nós já fomos curados, já fomos libertos. O Senhor já nos perdoou. The Lord already forgave us. Então cante com esse sentimento, amém? So sing with this feeling, amen. Porque o Senhor quiseste escolher e vir salvar a mim pecador e jamais se importou com teu falar, se mostrou fiel. O que fiz voltar a descer? Não posso entender esse amor.
salvar o meu ser da solidão. Seu coração. Put your hands on your heart. Cante. Sing. Cante a mão do Senhor. Sing, seu feeling coração. The hand of the Lord on your heart. Cante sentindo a mão do Senhor sobre você. Sing, the hand of the Lord upon you. Open your wide, your arms as wide as you can, and sing as strong as you can. Agradecendo o Senhor. So we have a time to thank the Lord for everything he is to you, and for everything he have done to you. Faça uma oração de louvor. So prayer, a prayer of worship. Uma oração de adoração. Prayer to adore him. Abaixa sua cabeça. Bow down your head. Reverencie o Senhor. In reverence. Dê glórias a ele. Give glories to him. Coloque ele no trono do seu coração. Place him at the throne of your heart. Reverencie o Senhor. Give him the reverence. Declare, Senhor, eu te adoro. Declare, Lord, I adore you. Declare, Senhor, declare, Lord, eu te louvo. I praise you. Declare, Senhor, eu declare, te exalto. Lord, I exalt you. Senhor Jesus. Lord Jesus. Agora levante sua cabeça. Now you can. Olhe para o céu e fale assim, look Senhor, up to heaven and say, Lord, I love you. Senhor, eu te amo. Lord, I love you. Senhor, obrigado. Lord, thank you. Por esse amor incondicional. For this unconditional love. Vamos cantar a partir do Aleluia. Let us sing, sing Hallelujah. João, só as vozes. Só os irmãos, só os irmãos. Bem forte.
Senhor Jesus. Oh, Lord Jesus. Clap your hands to the Lord. Vamos dizer pro Senhor. Now we will say Senhor, to the Lord. Eu amo a ti. Lord, I love you. Não há ninguém. And there is no one like you. Não há ninguém como tu. Não há ninguém como there is tu. No one like you. Em todo o universo. In the whole universe. Em todo In o universo. The whole universe. Outro além de ti. Someone like you. I shall not Não have. Tenho eu. Jesus. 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 Amo a ti. I love you. Amém. Projeta a estrofe 3. Vamos orar a estrofe 3. Ore você e o Senhor. Ore, ore a estrofe 3. Let us pray in 2 by 2. Fale pro Senhor. Pray you and the Lord. Say, Lord, how strong é o teu amor. Is your love. Faça dessas palavras a sua oração. Make of these words Não quero resistir. I don't want to resist. Resistir. I can't resist. Não quero mais resistir. I don't want to resist.
jovens. So young people. Esse amor do Senhor é forte. This love of the Lord is strong. Muitos aqui. Many of you here. Muitos têm resistido ao amor do Senhor. To the love of the Lord. Muitos não querem se render. Many of you don't want to surrender. Não querem se entregar. Don't want to give yourselves. Não tem como amar dois senhores. You can't love two lords. Or you love one and please the other. Or you love the other and please the first one. Não dá para agradar dois senhores. You can't please two different lords. Fale pro Senhor, eu não quero mais resistir. Say to the Lord, Lord, I don't want to resist. Eu quero me render. I want to surrender myself. Quero me entregar. I want to give myself. O seu amor. Your love. É mais forte. It's stronger. Senhor Jesus. Lord Jesus. Senhor Jesus. Lord Jesus. Tira de mim. Take out of me. Toda resistência. All the resistance. Eu quero amar somente a ti. I want to love just you. Te amo, Senhor Jesus. I love Jesus. You, Lord. Vamos cantar, Senhor, let us sing, Lord, I love you. Para sempre vou te seguir. Segura-te. Amém. Amém. Vamos continuar. Amen. Let us continue. Apreciando o amor do Senhor. Appreciating the love Senhor, of God. Senhor, eu amo a ti. Não posso resistir. Lord, I love you. Fale I cannot para quem está ao seu lado, eu não quero mais resistir ao Tell amor do Senhor. Next to you, I don't want to resist to the love of the, Lord. Thank you.
cantando, os irmãos orando. Irmãos orando. Senhor, brothers eu praying, amo a ti. Lord, I love you. Não posso resistir. I cannot resist. The brothers sing and the sisters pray. As irmãs orando. The sisters pray. Vamos cantar o coro de joelhos. Esse coro. Ainda de joelhos. Faça uma oração ao Senhor agora, declarando ao Senhor que Ele é o seu Criador, que você ama o seu Rei, o seu Criador, que Ele é o seu amor. Vamos fazer uma oração agora ao Senhor. Let us pray now to the Lord. Thank you.
Glória a Deus. Glory to God. Glória a Deus. Glory to God. Glória a Deus. Glory to God. Glória a Deus. Glory fala glória God. A Deus. Say glory to God. Glória a Deus. Aplaude e fala glória a Deus. Clap your hands and say glory to God. Glory to God. Glory to God. Glória a Deus. Glory a Deus. Glória a Deus. O Senhor está muito feliz nessa noite. Você está aqui porque você recebeu chamado de amor. Because you see the calling of love. God chose you. Say, God chose me. Say, God chose me. Let us praise the Lord.
Olha só, olha só. Palmas pro Senhor, palmas pro Senhor. Clap your hands to the Lord. Clap your hands to Him. Ó, ó. Atenção aqui, atenção aqui. Please pay attention to me. Irmãs do meu lado direito. Sisters from my right side and brothers from my left side, please. Pessoal tá voltando. Olha só, presta atenção aqui, ó. Presta atenção aqui, ó. Please pay attention. Na primeira reunião. Na primeira reunião. In the first meeting, we lemos o Salmo 100, we read the Psalm 100, dizendo que nós celebraríamos antes do Senhor alcançar a vitória. Before the Lord reached the victory. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Eu gostaria que você fosse muito sincero. Like você se encontrou com o Senhor nessa conferência? Have fala bem, por favor. With the Lord in this conference? Have you met the Lord? Então ele é digno de ser celebrado com júbilo. Use your soul, spirit. Use your spirit. Use your heart. Use your heart. Use your soul, spirit. Use your soul, spirit. Use your soul, spirit. Ele dissipou as trevas, nos trouxe a luz, com todo o coração, todo o espírito, todo o corpo. Alegre por tanta coisa ou por tão pouca coisa, happy, mas nós estamos alegres things, porque o Senhor conquistou a vitória por nós. Olha aqui, olha aqui, ó. Look at me. Olha aqui. Listen to me. Eu vim para essa conferência. I came to this conference. Eu vim para essa conferência precisando de uma vitória needing do Senhor. A victory from the Lord. Quem veio precisando de encontrar o Senhor, levanta a mão. To this conference needing to encounter the Lord, just to face Him. Quem encontrou o Senhor, agradece, agradece. How many of you here found the Lord here? Please say thanks to Him. Obrigado. Fala assim, Senhor Jesus. Say, Lord Jesus. Senhor Jesus. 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 Lord Jesus. Presta atenção. We pay attention. Ei, segura, segura. Silêncio, silêncio. Please. Silêncio. Silence. Silêncio, silêncio. Já que o Senhor alcançou a vitória por nós. If the Lord reaches curou, the victory for us, he healed us, he delivered as trevas, us, he destroyed trevas, the darkness. As agora, now, nós vamos dar tudo. We'll give everything, 100%. Vamos cantar de novo. We'll sing it once todo again, mundo, everyone, 100%. 100%. Agora é hora, agora é hora. Now pray. Fala assim, ó. Ó, Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus. Oh, Senhor
Jesus. Ah, Senhor Jesus. Ah, Senhor Jesus. Ah, Senhor Jesus. Clap your hands to the Lord Jesus. Olha só. Respira, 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 respira. Olha só. Olha só. Nós não começamos esse momento especial com música. This special moment with music. Nós começamos esse momento especial com oração. Special moment with prayer. Daqui a pouco, amanhã nós vamos voltar para casa. Tomorrow, alguns vão voltar para casa. Some of you will go back to mas isso home. Não precisa acabar. But this special moment que nós shouldn't possamos finish. Levar esse espírito de may adoração this spirit of prayer, of por toda worship, a nossa vida. Throughout our whole life. Que tal agora nós adorarmos aquele que é digno de adoração, dizendo que Ele é santo. Saying that He is holy. Santo. Repeat with me, holy. Santo. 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 Holy. Vamos adorar o Senhor agora. Let us worship the Lord now. Com a mesma força que nós celebramos. With the same strength we celebrate Him, with the same energy we will worship Him. With all our heart. Se você quiser se ajoelhar, if you want to knee down, enjoy this time to adore the Lord because He is worthy. Repita comigo, Santo. Repeat with me, Santo. Holy. Santo. Holy. Deus onipotente. Vamos omnipotent para sempre. God, we will forever. Senhor, não só hoje, mas well, para not sempre. Only today, but forever. Louvar-te. We'll praise you. Com ardor. Santo. Holy. Santo. Holy. Santo. Holy. Justo. Merciful. E compassivo. And mighty. És Deus God in three persons. Excelso. Grande. Blessed Trinity. Acima de todos os céus. Above excelso. All heavens. Criador. His mighty creator. Você se torna semelhante ao que você you adora. Become like what you adore. Não adore outras coisas. Do not adore other adore things. Adore somente a adore Deus. Only God. Nosso Deus triuno. Our triune nosso God. Nosso Deus criador. Our creator God. Vamos falar.
antes de formar o firmamento e a terra. Eras e sempre és. Eras e sempre és. E serás, Senhor. Santo, santo, santo. Nós, os pecadores, não podemos ver tua glória sem tremer. Senhor, tu somente. Senhor, tu somente és santo. Thy glory may not. Lord, Senhor, só tu és perfeito. Só tu. Perfect in power, in love, and purity. Now pray the fourth sentence. Santo, santo, santo. Deus onipotente. Faz a sua oração agora. Deus onipotente. Now make a prayer. Omnipotent God. God Almighty. Tuas obras, Senhor. Lord, your works. They praise. Say out loud. Santo, holy, santo, holy, justo e compassivo, merciful and mighty. Pode continuar ajoelhado. You can continue. Nós começamos com a oração. We began with prayer. Nós vamos terminar com a oração. And we will finish with prayer. Se você se encontrou com o Senhor nesses dias, if you found yourself and you found the Lord these days, believe. Ele está dentro de você. He is within you. Há uma oração de distância. There is all you need to do is to pray. Agora. So at this moment we will pray. Senhor Jesus. Lord Jesus. Senhor, eu te louvo por cada Lord, I praise you jovem, for each cada young person, each teenager, each teen you brought here on this day. Eu creio well, I believe que cada que veio that aqui não each veio por acaso. Person that came to this conference didn't, cada came here, didn't come here by chance. É porque o Senhor escolheu. If they're here, it's because you chose them. Cada que está aqui each one é precioso is precious to you. O Senhor, por lado, é Deus de todo you o universo, is the God mas of the Senhor, whole Deus universe, cada but you're also the, o Senhor, the God of meu each Deus. One. You are my God. I want you to become the God of each cada young aqui person. Tem a sua própria may experience. Each young person, he has his own experience. Não conheça Deus só por informação, done, you should know God only by information, but you should experience Senhor, eu creio que a sua palavra Lord, não I believe volta that your word would not turn back que a sua forward, palavra foi empty. Implantada I believe that your word was planted in the heart of e each and person here. Vai frutificar. And this word will bear fruits. Essa palavra vai frutificar. This word will bear fruits. Senhor Jesus, Lord Jesus, perdoa os pecados. Forgive our perdoa sins. As falhas. Forgive our flaws. De todos os meus irmãos of e irmãs all aqui. My brothers and sisters, o Senhor conhece cada Lord, you know the heart of each one of them. De cada O Senhor conhece as fraquezas you know de cada the weaknesses of each one of them. Mas o Senhor nos mostrou nesses but dias you showed us on those que o days é um Deus that you are a God o who rescues. É um Deus libertador. You are a God who delivers. O Senhor é um Deus que é minha rocha. You are a God who is my, que é my minha rock. Cidadela, que é o meu refúgio. My city, my refuge. Um Deus em quem eu posso confiar. A God in whom I can trust. Senhor Jesus. Lord Jesus. Fortalece a cada jovem. Strengthen each young person here. Senhor, cuide de cada Lord, take care of each guarde one. Guarde-os do mal. Keep them from the evil. Senhor, que eles vençam Lord, as tentações. May they overcome the temptations. Que eles não desanimem. May they never give que eles up. Perseverem. May they persevere. Apesar das lutas, regardless apesar to the das fights, dificuldades, of the difficulties, nada é nothing maior do que o Senhor. Is greater than you. O Senhor é maior que todas you are as coisas. Greater than everything. Aqui para os meus irmãos e irmãs.
uma vida de vitória. Lord, give to my brothers and sisters a life of victory. Give them, Lord, a life that walks in your presence. Uma vida de oração. A life of prayer. Uma vida de comer a sua a life palavra. Of eating your word. Uma vida de falar contigo. A life of talking de abrir to you, o coração opening contigo. The heart to you. Senhor Jesus, Lord Jesus, salva os meus irmãos save e irmãs aqui my brothers and sisters do pecado. Here from the sin. Liberta-os do deliver pecado. Them from the sin. Senhor Jesus, trabalha no coração deles. Lord, work with your hearts. Keep them teu nome. In your name. Senhor Jesus, Lord Jesus, voltamos ao lar. Lord, we obrigado, go back home. Senhor Jesus. Amém. Amen.